hoje de sexta. Eu quero falar com vocês sobre um tema muito especial chamado esforço. Esforço eu dividi em esforço geral e esforço específico. Muita gente me fala que se esforça na dança, seja profissional, seja aluno avançado, seja professora, seja bailarina, eu me esforço muito, eu faço um esforço muito grande. E aí eu parei para refletir sobre esse esforço e dá para ver que tem muita confusão entre a palavra esforço e sacrifício. Eu quero trazer essa palavra esforço para dentro da dança, da nossa realidade da dança, seja você aluna, seja você professora, não importa. Esforço geral. Hoje eu acordei bem cedo, porque eu já separei as coisas da dança, porque hoje eu vou para aula de dança, fui trabalhar, atrasou meu trabalho, fiquei sem almoço, fui almoçar quase 2 horas da tarde, aí falou para meu carro, troquei o pneu do carro, mas mesmo assim eu vim para aula de dança. Esse é o esforço geral. Por quê? Porque se o seu interesse não fosse na aula de dança, fosse na academia, e você acordar às 6 horas da manhã, organizar suas coisas para a academia, e acontecesse tudo isso que aconteceu, e aí você chegou na academia. Quer dizer, esse esforço todo, ele seria um esforço que você faria para ir para a academia. E é um esforço que todas as pessoas acabam em algum momento fazendo, alguns sacrifícios, de ficar sem almoço aqui, de ficar sem comer lá, porque furou o pneu aqui, porque acordei mais cedo, porque acordei mais tarde, o despertador não tocou, eu já tô com cólico, tô com dor de cabeça. São coisas rotineiras, são coisas do nosso dia a dia. Isso não está sob o nosso controle, é geral. Agora, quando você vai falar de um esforço específico, e é esse que eu sempre acredito que a pessoa está falando para mim quando ela fala que se esforça na dança, é o eu escolho me esforçar para ter um resultado melhor do que quem está fazendo só o esforço geral. E aí eu decido que mesmo a aula tendo 1 hora, eu vou treinar mais 1 hora em casa o que eu aprendi na sala de aula. Aí eu acredito que é um esforço mesmo, voltado para a dança, para a aula, tá? Os demais esforços, eles são totalmente válidos, são muito importantes, porém, eles vão te conduzir para um patamar que é um patamar totalmente aceitável para quem faz aulas de dança por lazer e etc e tal. Mas estou falando aqui de pessoas que querem trocar de nível, que querem subir para o próximo nível, que tem uma imagem até o final do ano, criou uma imagem assim, ah, até o final do ano eu quero ser uma bailarina assim. E aí você já se imagina dançando com os movimentos lindos, solta, com braços melhores, com o movimento saindo para os dois lados. Quer dizer, eu quero ir para o próximo nível. Eu não preciso ser profissional para ir para o próximo nível, mas eu vou precisar fazer esse esforço extra, esse esforço aquém daquilo que me é esperado. Ir para a sala de aula, o aluno que se matriculou na escola, a gente está esperando ele lá. Agora, esperar que o aluno saia da sala de aula, treine em casa e volte com o seu movimento muito melhor do que na primeira aula, isso é um esforço da dança mesmo, que vai fazer com que você aprenda muito mais, absorva muito mais, vá para o próximo nível, seja o próximo nível do movimento, que você só executa lento e aí quer executar ele mais rápido, para o próximo nível de, ah, esse movimento eu não consigo fazer com o braço, e aí você treina fora dos seus horários, em horários extras e consegue fazer com o braço. Essa troca de nível, não é trocar do nível iniciante para intermediário para avançado. É troca de nível de movimentação, de perder a timidez, de se soltar mais, de conseguir sorrir. Aí eu consegui sorrir pela primeira vez. Isso já é um sinônimo de evolução. Então, quanto tempo você sacrificou para conseguir fazer isso? Fora do que é o normal. Ah, eu faço curso online, fiz 1 horinha de curso hoje. Você pagou para fazer essa 1 horinha. Desligou o curso. E aí, vai ter esforço específico? Vai ter aquele a mais para você estudar e conseguir subir o nível do seu movimento, da sua dança, da sua expressão corporal, da sua movimentação de braço, etc. Então, quando eu ouço, eu estou me esforçando, eu, Andréia, penso que a pessoa está fazendo mais do que é esperado. Fica a reflexão para você, se você usa essa palavra esforço, como você usa para falar de dança, tá? Estamos falando de dança.
dentro da dança, como você tem usado ela, se você está fazendo esforço a mais, se você não está fazendo. Eu não estou dizendo isso, que isso é generalizado, tá? E nem colocando como regra que você é obrigada a ficar se esforçando especificamente para toda a dança. Não, porque tem gente que faz por hobby. Vai lá, se diverte, dança, curte e vai descansar depois. O esforço específico é para algumas pessoas. Assim como a dança é para algumas pessoas apenas um hobby, para outras pessoas é um desafio pessoal, é uma meta, é aquilo que faz ela acordar de manhã e pensar: ai meu Deus, eu tenho que conseguir dominar esse movimento hoje! É para quem está apaixonado pelo seu próprio desenvolvimento pessoal, tá? Então, o esforço geral é muito válido e todo mundo acaba fazendo vários esforços, não só para a dança, mas na sua vida em geral. E o específico é um esforço que você faz a mais, independente do que seja. Ah, eu estou indo na academia, eu vou fazer um esforço a mais porque eu quero conquistar tal coisa. Ah, eu estou no trabalho, mas eu vou fazer um negócio a mais fora do meu horário porque eu quero conquistar tal coisa dentro do meu trabalho. Então, o esforço geral e o esforço específico. Um não desabona o outro. E se você está contente com onde você está e com quem você é na dança, não precisa se preocupar com esforço específico, tá? Agora, para quem quer realmente trocar o nível do movimento da sua dança, da sua personagem artística, esforço específico aí, galera. Te vejo no próximo sextou. Agora repete comigo. Eu me aceito e me permito brilhar. Logo, te aceito e te aplaudo brilhar. Dum, tacatá.